O Bloco Quebecois deu ao governo de Justin Trudeau até 29 de outubro para decidir se vai satisfazer a exigência de 16 mil milhões de dólares para evitar eleições por mais alguns meses. No entanto, a estratégia política do governo liberal está em contradição com as exigências do Bloco Quebecois relativamente ao projeto de lei sobre a segurança dos idosos. No último ano, os liberais esforçaram-se por moldar a sua estratégia política em torno de um sentimento de injustiça entre os canadianos da geração Y e da geração Z, que sentem que o seu trabalho não está a ser compensado como das gerações anteriores. Enquanto o primeiro-ministro Justin Trudeau tem vindo a promover políticas que visam a justiça para todas as gerações, o Bloco impôs como condição para o apoio do partido a aceitação do seu projeto de lei de membro privado para aumentar a segurança na velhice para os idosos com menos de 75 anos. Se o governo não apoiar o projeto de lei até a data definida, o líder do Bloco, Yves-François Blanchet, afirmou que vai entrar em conversações com outros partidos para derrubar o governo minoritário dos liberais antes do ano novo. O governo liberal aumentou os pagamentos da segurança na velhice para pessoas com mais de 75 anos em 2022, com a intenção de visar os idosos mais vulneráveis. O responsável pelo orçamento parlamentar estimou que o aumento da segurança na velhice para os menores de 75 anos custaria mais de 16 mil milhões de dólares em 5 anos. Para os liberais, isso representa mais de 16 mil milhões de dólares de despesas com o déficit. As prestações para os idosos são uma despesa importante para o governo federal, que aumentou significativamente no último ano à medida que a população envelhece. O Bloco argumentou que a decisão de aumentar os pagamentos da segurança social apenas para pessoas com 75 anos ou mais era discriminatória. Os liberais ficaram assim limitados, não tendo muito tempo para pensar nas suas opções. Para além do prazo do Bloco, tem de apresentar uma declaração econômica de outono que expõe os seus planos de despesa e perspectivas econômicas antes do final do ano. Entretanto, a última semana de setembro levantou a possibilidade de que a Câmara dos Comuns vote mais moções de censura que poderão derrubar o governo no decorrer do mês de outubro.